Como é que vocês estão aí desse lado? Sejam todas muito bem-vindas aqui num sábado, não é? 7 da tarde. Ainda faz sol, hoje teve um dia de sol. E eu pensei em pegar na câmera. Porquê? Porque eu quero partilhar com vocês aqui. Eu estou aqui a arranjar uns pimentos. Estou a tirar assim as sementes e estou a arranjar que é para congelar. Estou colocando aqui dentro para depois lavar e congelar. Eu estava a pensar em trazer aqui uma receita para o meu jantar de peixe. Quase nunca trago aqui receitas de peixe. E houve uma inscrita aqui há algum tempo que disse: mas você nunca traz receitas de peixe, Beta? E eu na altura respondi e agora vou dizer o mesmo. O peixe está para a hora da morte, não se pode comer peixe realmente. Mas pronto, hoje comprei umas douradas que estavam mesmo lá, mesmo boas, e vou fazer a melhor receita que eu costumo fazer cá em casa de douradas com batatinhas no forno. Vocês vão ver como é que eu faço. Se fizer assim como vocês, já não estão a aprender. Mas eu vou partilhar aqui com vocês. Vou fazer também um bolinho de coco. Aquele bolinho que se faz bem rápido no liquidificador e fica muito gostoso, fica uma delícia. Eu só não vou colocar muito coco, não é? Porque não ligo muito ao coco, mas é um bolo que fica sempre também uma delícia. E eu queria deixar aqui uma pergunta no ar, para que vocês me pudessem responder o que é que vocês acham, não é? Além dos vídeos que eu faço, porque eu faço à base de receitas, não é? Eu gostava de poder fazer assim um vídeo extra com uma receita vossa, que vocês me pudessem enviar a refeição, ou um bolo, ou um pudim, uma receita que vocês me pudessem enviar para eu reproduzir aqui deste lado, mesmo que não fique igual à vossa, mas eu vou fazer o meu melhor. Enviarem uma receita, por exemplo, para o Instagram @betanogueira74, ou deixarem mesmo aqui abaixo na descrição do vídeo, se não se importarem, e eu fazer essa receita assim durante uns tempos, para ter um vídeo extrazinho com as vossas receitas, que eu ia adorar fazer assim, porque eu sei que vocês me veem de muitas zonas, não é? Do país. E cada região, cada país tem a sua receita. E eu gostava muito de poder reproduzir assim coisas novas, mas que fossem fáceis, que não fosse assim uma receita do dia a dia, que não tivesse assim que elaborar muito. O que é que vocês me dizem? Se vocês aceitarem esta minha ideia, esta minha sugestão, ia gostar muito que vocês me deixassem aqui abaixo a vossa resposta e se realmente me vão enviar a vossa receitinha. Eu comprei então aqui 3 douradinhas, estão a ver? Assim, maneirinhas, nem são muito grandes, nem são muito pequenas. A senhora do lado da peixaria já arranjou, tirou as camas, tirou as tripas. Acho que até deu um tracinho. Não, eu vou dar agora aqui uns tracinhos, não é?
Eu agora já coloquei aqui em cima do pano, levei, não é? Coloquei em cima do pano, agora é só meter aqui dentro das tupperwares. Acho que tenho que ir buscar mais outra porque estas duas não chegam. E depois é só tapar aqui a tampinha, uma tenta partida porque estar muito tempo no gelo acabou por partir, mas como é só para ter os pimentos, não faz diferença ela estar partida. E pronto, ficou assim estas três caixinhas, foi só o que deu, porque eu como tive que comprar os pimentos, não foi assim ninguém que me desse, não é? Foi pouca quantidade, porque o pimento até está também muito caro, e assim já fica tudo arranjadinho. Antes eu colocava assim dentro de sacos e cortava só em metade, mas acabava por se estragar muito porque ficavam todos muito juntos. E assim facilita mais a minha vida. É só tirar os pedacinhos, colocar na comida e pronto. Agora já tenho aqui tudo preparado aqui para o nosso bolo de coco. Estão a ver? Poucos ingredientes e temos aqui o liquidificador. E eu vou começar a colocar aqui dentro do liquidificador 4 ovinhos. É claro que vocês fazem sempre a dose que desejarem. Podem sempre fazer a dobrar. Não é? Uma xícara de 240 ml de leite. E eu vou deixar também na descrição do vídeo os ingredientes. Eu tenho aqui 10 colheres de sopa de agave. Vamos colocar também 3 colheres de sopa de manteiga. E uma xicarazinha de coco, mas a receita pede duas, mas eu só vou colocar uma. E temos aqui 2 xícaras de farinha, onde vamos misturar tudo. Hoje é tudo junto. E vamos colocar também uma colher de sopa de fermento em pó. Agora vamos bater tudo. Muito bem batido aí durante uns 2 a 3 minutinhos. Agora já tenho aqui a minha forma. Untei com óleo e coloquei um bocadinho de farinha, polvilhei. E agora vamos colocar aqui a nossa massa, que está bem linda. Vamos ver se o nosso bolo vai ficar também bonito, não é? O forno já liguei a 180 graus. Vai estar lá mais ou menos por 35, 40 minutos, mas a gente faz sempre o teste do palito, porque vai de forno para forno, como eu costumo dizer, não é? E hoje coloquei aqui a minha roupa. Ela já deve estar quase seca, porque faz corrente de ar, mas como estava muito calor. Eu não gosto que a roupa fique assim muito seca, não é? E então trouxe o estendal cá para dentro, da Marquise. Está a fazer corrente de ar porque a janela está aberta e acaba por secar rápido a roupa na mesma e assim não apanha aquele calor forte, que eu não gosto nada. E olhem lá as minhas flores, cada dia que passa estão mais bonitas porque têm muita claridade, estão aqui ao fresco, não é? Esta aqui era tão pequeninita. E olha como ela tem crescido, ganhado folhas. Eu gosto muito desta planta. E esta eu nunca me lembro o nome, porque ela tem um nome esquisito e eu nunca sei o nome dela. Mas já ganhou várias folhas. Ela está cheia de pó, tem que lavar. E já ganhou esta. Está mesmo linda. Só para não reparem aí na louça suja, mas essa louça foi de eu estar a preparar o bolo. Depois é que vou lavar. Eu nem sei se a máquina está cheia. Vou deixar aqui à parte as douradas, porque eu vou fazer. Não sei como é que vocês fazem, mas eu agora vou fazer a cebola, tomate, pimento, salsa, ali dentro de um tachinho, tudo bem feito, bem apuradinho. E depois coloco as batatas dentro do tabuleiro
E coloco aquele tomatinho todo por cima com a cebola e então vai ao forno. Estava ali a olhar para o nosso bolo que está a crescer. Não sei se é assim que vocês fazem, mas eu desta forma é que eu faço cá em casa. Fica super, super deliciosa, adorada. Eu aqui já tenho um tachinho com cebola. Tenho aqui uma cebola. Vou colocar aqui também uma colherinha de alho em infusão e azeite para começar a fazer aqui o refogadinho do tomate. Tenho aqui já os pimentos. A folha de louro também vou colocar já lá dentro. Entretanto, vou descascar umas batatas, mas o nosso bolo também já acabou de cozer. Olha como está o nosso bolinho. Não se pode pedir muito porque foi só com 4 ovos, mas olha, está bonito ou não está bonito? Está pequenino, olha, está bem fofinho. Vou juntar então aqui o tomatinho. E vou juntar também os pimentos. Vou juntar ainda pimenta. E sal. Já estou também a começar aqui a cozer umas batatinhas. A cozer, eu vou dar um empalão, porque é claro, ali a dourada vai assar mais rápido do que depois a batata cozer. Aqui o meu molho de tomate está assim, com este aspecto maravilhoso. Vou só juntar aqui um pouquinho de vinho branco. Pronto. Vamos deixar agora evaporar. Vamos deixar aqui desfazer bem o tomatinho. E está quase tudo pronto para colocar no forno. Falta-me também adicionar aqui salsa. Estão a ver que eu tenho aqui salsinha que eu já lavei e amiguei. A salsa dá um gostinho aqui muito bom. O molho de tomate. Também se quiserem colocar coentros, também podem colocar, não é? Olha que bom espetáculo. Eu gosto muito desta maneira de fazer as douradas no forno. Entretanto, vou tirar aqui o bolo, que é para vermos então como é que ele está. Eu acho que está ótimo. Ficou mesmo pequenino, mas ficou mesmo fofinho. Olha lá, fofíssimo mesmo. Eu agora só vou colocar por cima aqui um bocadinho de coco ralado. E o que é que dizia aqui ao bolinho simples? De coco. Ficou ótimo. Ótimo. Toca aí a fazer, minha gente. Sabe sempre bem ter um bolinho. Ao sábado, domingo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta. Todos os dias é dia de fazer bolinho. Pelo menos cá em casa quase sempre tenho bolo. Já fiz ali um molhinho de tomate, já deu um entalão ali nas batatas. Agora aqui nas douradas o que é que eu vou adicionar? Além de eu ter colocado sal, mas eu vou colocar também um bocadinho aqui nas douradas, porque senão depois ficam assim sem sabor. Um bocadinho de pimenta. Agora vou juntar aqui as batatinhas dentro, não é? Que é para depois colocar o molho. E não se esqueçam de me dizer aí como é que vocês fazem a vossa dourada no forno. Olhem só que gostosura este molhinho. Este molho que eu fiz aqui de tomate. Colocando agora. Eu fiz para as douradas, não é?
Mas colocando uns ovos escalfados também fica um espetáculo. Vamos os levar ao forno. Vamos verificando quando é que está a dourada. Eu depois vou mexer, não é? Um pouquinho, porque senão ela se vai desfazer. Vou só depois mexer um bocadinho. Não sei o tempo que lá vai levar, talvez aí uns 20 minutinhos. E está pronto a servir. Ah, e o forno, vou colocá-lo a 200 graus. Yeah, gonna win the struggle. E antes de lavar esta louçaria toda que eu acabei de sujar, vou fazer aqui uma saladinha de alface para acompanhar com as douradas e a batatinha. Eu tenho estado aqui a tratar do jantar e de vez em quando vem um cheirinho das velas. Há uma vela que cheira muito bem, não sei precisar qual é, se é aqui a da bancada da cozinha, se é aquela que eu acendi nova na sala, no móvel da sala. Também já coloquei a minha alface que já estava lavadinha aqui dentro desta tupperware com um bocadinho de rolo de papel por baixo para absorver a água, apesar dela estar a tarde seca. Agora é só colocar no frigorífico e utilizar quando a gente precisa. Probably too late, but here I am reaching my arm out. I want us to win the struggle we're in. It's never goodbye, it's never goodbye till it's over. Olha só como está aqui a minha dourada. Vocês quase não a veem, mas ela está aqui debaixo do molhinho. A batatinha aqui bem apetitosa também. Eu mexi entretanto, não é? Agora, vocês não me levem a mal, mas eu vou servir mesmo aqui no tabuleiro. Não vou tirar, porque senão, se eu vou tirar para uma travessa e depois vou retirar para o prato... A dourada desmancha-se toda. Estou só a colocar aqui uma salsinha por cima e digam-me lá agora se a minha receita de dourada não fica aqui um mimo. Minhas alegrias, acabei agora de limpar a cozinha, fim de jantar, são 10h30 da noite. Só deixei ali aquele tabuleiro porque eu lavei à mão, deixei ali a escorrer. A minha roupa fica além, só amanhã é que eu vou retirá-la do estendal. Coloquei a máquina a lavar, né, da louça, assim é muito mais fácil, né? Só lavei mesmo o tabuleiro. Acabei de lavar o chão e ficou... tudo no sítio, tudo limpinho, tudo arrumadinho. E agora é só ir descansar. E o que é que vocês me dizem aí da minha receita das douradas com batatas no forno? Cá em casa faço sempre assim. Não faço assim muita vez, não é? Mas é desta forma que eu faço. Então, grelhadas. Mando escalar e grelho. Fica sempre muito bom. O Filipe só disse que estava um bocadinho sonsas, mas como eu não posso comer muito sal... estava no ponto para mim. Enfim, minha gente, mais um bocadinho aqui, mais uma receita, duas receitas. Trouxe também o meu bolinho de coco, está ali, ainda está quente, está ali abafadinho, tapado com a tampinha da boleira. Mais logo, a gente dorme sempre lá para a meia-noite, e eu também ainda quero
editar um vídeo e então aproveito amanhã, como vou fazer à noite, posso dormir um bocadinho até mais tarde amanhã e então aproveito e estou um bocadinho no computador. Por aqui há sempre que mexer. É assim, meus amores, se vocês gostaram deste ou de outros conteúdos aqui do canal, coloquem um like, subscrevam-se no canal se chegaram agora e não se esqueçam daquilo que eu vos pedi, de me deixarem a resposta à pergunta que eu vos disse, à sugestão de me enviarem umas receitas de bolos, pudins ou mesmo assim, prato principal para eu confeccionar aqui ao meu modo, não é? E partilhar com todas vocês. Um grande beijinho para todas vós, muito obrigada por assistirem, até ao próximo vídeo e fiquem todos com Deus. Tchau!